Oi, pessoal! Neo Pinel, dou o maior valor ao podcast Mó Valor. Em primeiro lugar, eu queria parabenizar aí toda a produção do podcast Mó Valor e parabenizar também pelo convite a essa lenda viva, a esse nosso patrimônio humano que é Miguel Ângelo Nireis, o nosso querido Nireis. Quero deixar aqui meu agradecimento ao Nireis por conta do que ele fez com relação ao forró, com relação ao nosso maior patrimônio imaterial. Forró não só como palavra, gênero musical, ritmo, lugar, festa, dança. Forró como cadeia produtiva. Foi através do Nireis que, em 2011, eu descobri, na casa do Nireis, um disco do Pedro de Alcântara Filho, Xerém Itapuia, com a música Forró na Roça. Quero deixar aqui meu agradecimento ao Nireis. O forró é hoje o que é. Graças a esse primeiro passo dado pelo Nireis de ter nos dado todas essas informações. E está aí nesse vídeo aí, está aí a prova. Estive lá na casa do Nireis, ele me apresentou a esse disco de cera, de Pedro de Alcântara Filho, Xerém Itapuia. E isso é o que nos dá prazer em assistir documentários, em apoiar iniciativas desse tipo, como é o Mó Valor. Então, o Nireis nos mostrou aí que até então o forró não era ritmo, e a gente, através do Nireis, registrou o forró como ritmo. E hoje somos detentores e podemos provar, através disso, que o forró surgiu física, emocional, espiritualmente, no Ceará, né? Fisicamente, com Luiz Gonzaga tocando fole de oito baixo, criança ainda no Cratinho de Açúcar, depois vindo servir o exército aqui em Fortaleza, através das manifestações todas que nós temos, que Nireis é mais conhecido hoje, porque ninguém, em relação aos grupos de congos, bandas de pífanos, bandas cabaçais, Exaltos, Excelência, Lapinha, enfim, somos 184 municípios praticantes da cadeia produtiva chamada forró diariamente. E o Nireis é peça fundamental, é a base, a estrutura, é a fundação disso, através dessa sacada que eu tive de visitar essa pessoa e de pedir ajuda com relação a encontrar a origem da coisa, da primeira gravação fonográfica, primeiro registro da palavra em uma gravação fonográfica de uma criatura que é daqui de Baturité. Então, meu muito obrigado, Nireis, parabéns, Marcília, a toda a produção aí do Mó Valor. Do Mó Valor, Nireis, tu é nosso patrimônio. Boa noite, amigas e amigos. Estamos novamente ao vivo aqui para mais uma edição do Mó Valor. Hoje, mais um convidado de peso, né? A gente não está deixando descer o nível dos convidados, muito pelo contrário. O nosso convidado de hoje, como vocês viram aí o Neo Pinel falando, ele é jornalista e radialista, um estudioso das coisas do passado e colecionador. Ele não é juntador, ele é colecionador. Tem uma diferença disso, né? Que um amigo meu falou uma vez. O nome dele, o verdadeiro nome dele é Miguel Ângelo de Azevedo, mas todos conhecem como Nireis. Ele tem em sua casa, ele transformou a sua casa numa espécie de museu, que ele chama de Arquivo do Nireis, e um precioso arquivo constituído de fonógrafos, rádios, câmeras fotográficas, filmográficas, projetores, telefones, enfim, todos os aparelhos que serviram ao longo do tempo de suporte para que se ouvisse e visse o que era produzido artisticamente e comercialmente.
além de uma coleção de 22 mil discos de 78 rotações, né, discos de cera, nacionais, que compõe a maior discoteca particular do país. Ao lado disso, tem produtos de época, como fotografias em terceira dimensão, fotografia de vultos, cidades e acontecimentos. Nireis vai falar desses e outros assuntos, outras coleções e várias curiosidades sobre sua vida. Faça o programa com a gente. Indique para os amigos, ligue para os amigos agora para dizer que o Nireis está no ar no Mau Valor. E também faça a sua pergunta. Pode fazer a pergunta no chat que a gente passa para ele com o maior prazer. Muito prazer, Nireis, estar aqui com você. Prazer. Muito bem, muito bom. Muito obrigado. Muito obrigado muito pela boa. Distinção de ter aceito o convite. Eu vou começar com uma pergunta que parece óbvia e meio boba, mas assim, eu como seu fã e acompanho o seu trabalho, eu tenho essa curiosidade, eu acho que muita gente também tem. Como é que começou essa vontade de colecionar coisas importantes dos fatos históricos, né? E das pessoas históricas também que passam por nossas vidas? Eu tenho a impressão que isso é devido à minha família. Meu pai era um intelectual. Meu irmão mais velho, era mais velho do que eu, 13 anos, era também um intelectual. Era feito de uma cultura vastíssima, lia muito, passava todos os dias lendo. Era muito fácil de fazer amigos, então a casa vivia cheia de amigos. E aquelas conversas ali, naquelas conversas dentro de casa, eu aprendi muito mais do que no colégio. Uhum. Né? Então, minha casa foi uma escola. Né? Então, quando meu pai era pintor e poeta e fazia retratos, paisagens, a óleo sobre tela. Um dia um amigo dele pediu para pintar o retrato do pai dele, já falecido, levou uma fotografia, ele fez um retrato muito bonito do pai desse cidadão, que chamava Raimundo Araújo. Aí ele pagou esse retrato ao meu pai com um gramofone e uma porção de discos. Vamos assim. Oxa. Talvez tivesse uns 80 discos. Oxa. Né? Então aquilo ali passou a ser meu brinquedo. Eu tinha 5 anos de idade. É. Né? Então meu irmão dava a corda, eu botava os discos e tal. Todas essas músicas desses 80 discos, eu aliava ao aspecto do disco. Então, em qualquer canto que eu ouvisse aquela música, eu via, né, mentalmente, eu via o selo do disco, né, o aspecto do disco. Quando eu ouvia uma música tal, era o selo amarelo, o selo verde, o vermelho. Né? Então, isso ficou na minha cabeça. Passaram-se os tempos. Quando eu... Em 1954, no dia 15 de maio, foi meu aniversário, um amigo meu, quase vizinho, me deu de presente um picape. Picape é um toca-discos. Uhum. Picape é porque ele injeta o som dele num rádio para poder ouvir. Isso era assim antigamente. Então, ele me deu de presente o toca-discos. Aí eu, no dia seguinte, já fui para a rua comprar disco, para ouvir no toca-disco. Né? Ocorre que quando eu chego no... Eu não gostava da música da minha época, 1954, 55, não gostava. Poucas coisas eu gostava daquela época. Comprei uns 4, 5, 10 discos. Aí eu comecei a perseguir aquelas músicas que eu conheci quando era menino. Aí procurei e tal, encontrei muita coisa reeditada nas lojas de vendedores de discos. A primeira loja aqui chamava-se Carvalho Borges, era a firma que vendia discos. Né? Era uma loja que vendia outras coisas. Eu lembro da Carvalho Borges vendendo móveis, né? Aí é. Acho que eles se especializaram em móveis depois. Aí né? Tipo, fizeram um setor para vender disco. E quem vendia era uma moça chamada Lurdinha, por sinal muito, muito simpática e tal. E eu ia lá sempre para comprar disco e ver a Lurdinha. Opa! Então, comecei a comprar os discos que havia
de a venda, né, de reedições. Não tinha o aspecto do disco original, que era dourado e tal. Eram reedições com aspecto de disco novo da época. Aí comprei. Quando não tinha mais nada para vender de reedição, eu já tinha visitado outras casas, já tinha aparecido outras lojas. Aí tinha, teve aqui a Valcan Discos, teve a Ruxinol, casa várias, a Ectas, que media disco e tal. Então, todas essas casas eu visitei procurando essas raridades. Até que um dos vendedores, que eu não me lembro nem o nome dele, disse, o senhor Nireis, o senhor faz o seguinte, tem pessoas que, como o senhor procurava um disco aqui e compravam para sua casa, que tem discos que depois se esgotaram. Então, esses discos ainda existem aí em várias casas de família. O senhor vai atrás nessas casas de família e tal. Bom, é meio problemático estar invadindo as casas. Mas, aos poucos, eu fui chegando. Encontrava, mas as pessoas não queriam se desfazer. Uhum. Isso no ano de 56, por aí, 57. Quando foi em 1958, houve a chegada do LP. O long play chegou no comércio. Uhum. Então, todo mundo comprou o LP. Então, esses outros, até 58, eram discos de cera. 78 rotações. 78 rotações. Uhum. Olha aí. Não, deixa. Aí, sem problema, não. Aí eu chegava com adquiri os LP na loja Vox, do Geraldo Barbosa, que era meu amigo, e levava os discos na casa das pessoas. Olha, esse aqui tem a faixa tal, olha, os discos aqui tem. Isso aqui foi reeditado nesse LP. Tá. Ah, então, aí o pessoal começou a soltar os discos de 78 rotações. É brincadeira. Aí eu conheci um cidadão aqui, meu pai já conhecia, mas eu não conhecia, Mundico Calado, que morava na rua Padre Mororó, entre Pedro Pereira e Pedro I. E lá ele tinha muita raridade. Discos com Noel Rosa cantando, Castro Barbosa, Francisco Alves, Galhardo, coisas raridades, discos novinhos. Né? E eu fiz muita troca com ele. Né? Aí ele tocava violão, né? Tinha um time de futebol. Ele era um sujeito versátil. Né? Então, eu fui aumentando a minha coleção, né, dessa forma. Né? E depois, coincidentemente ou não, esse cidadão foi o que fundou aqui em Fortaleza o primeiro clube do Chorinho, na casa dele, na rua Padre Mororó. Legal. E quer dizer que a estrela da coleção era um disco de 78 rotações. Não havia interesse por outros não havia. De vinil, né, como a gente diz. É. Né? E eu tenho uma história que não sei nem se bate. Né? Um amigo meu uma vez chegou para mim com um disco do Roberto Carlos, de cera. Aí ele disse que o Nireis tinha dado para ele o disco, né? Inclusive era muito raro, né? O Nireis te deu esse disco? Eu disse, sim, é porque ele disse que não chega no Roberto Carlos, né? A coleção dele tem que ser para trás, né? E era um disco bem antigo, né? Bate isso aí, confere. Confere. Por muito tempo eu fiz assim. Os meus discos vão ser de 1902 a 52. 1902 a 52. A 52. Então, só queria disso nesse período. Mas, quando foi 1964, que não tem nada a ver com golpe, as fábricas deixaram de fabricar os 78 rotações. Então, eu digo, eu vou fazer agora até 64. Aí, o que aconteceu? Eu consegui alguns discos em alguns cantos por aqui, inclusive na Unifor, porque o Edson Queiroz adquiriu as discotecas da Rádio Tupi e da Rádio Tamoio, que ele adquiriu lá no Rio de Janeiro. E ele pretendia fazer aqui, na Unifor, um museu de imagem do som. Mas isso foi em que ano, mais ou menos, isso aí? Isso foi em
Na década de no final da década de 80 para 90. Né? Por aí, assim. Na época da Unifor, fundada, né? Foi bem depois. Bem depois, né? Foi bem depois, quando eles adquiriram as rádios do Rio de Janeiro. Foi. Então, esses discos ficaram armazenados na Unifor. E um dia, eu vinha de carro num dia de domingo e fiquei no engavetamento. O carro bateu atrás do meu, o meu batido no da frente, e ficou uns 4 ou 5 carros parados na 13 de maio, quase esquina com expedicionário. Aí ficamos por ali conversando um com o outro e tal. O cara que estava no carro de trás bateu no meu e disse, você já viu uns discos que estão vendendo na Guilherme Rocha? E tal. Não, pois tem uns discos de cera lá vendendo com o nome de Rádio Tamoio, Rádio Tupi. E ganhei, vou bater na rua amanhã e tal. Coisa. Aí eu fui. Aí vi, me disseram que vinha lá da Unifor. Aí eu me dava bem, devido pro pai do cidadão com quem eu fui falar na Unifor. Era um antigo comerciante aqui, Efraim Gondim, que tinha sido dono de 2 casas importantes no centro da cidade. E eu sempre falava na minha... com a página de jornal, que eu tinha uma página no jornal todos os domingos. Então eu fui bater lá, era o Coronel Gondim. Coronel Gondim, deu-se isso. Pode-se embora, eu vou mandar averiguar. Eu digo, naturalmente ele vai prender os discos. Então. Aí uma semana depois ele me telefonou e disse, direi, pode vir buscar os discos que são seus. Oh. Aí beleza. Me deu todos os discos, tanto os 78 como os Long Plane. Era um mundo de discos, eu não tinha nem onde botar. Aí eu disse, bom, é meu, tá certo. Mas me deu um tempo para eu tirar daqui, tá tudo bem. Aí eu fui embora, levei logo uma caixa enorme que tinha de disco, peso lascado, arrumei uns ajudantes, botou na trás, eu tinha... do meu carro nesse tempo. E o carro chega e gemia para sair do lugar. Quando eu cheguei em casa, no dia seguinte... porque a cera pesa, né? No dia seguinte, eu fui botar o carro para funcionar, não funcionou. Bateu o motor. Bateu o motor. Foi. Aí, eu fui limpar esses discos. Né? Nesses discos, eu encontrei todos os discos que o Roberto Carlos gravou. O primeiro que foi na Polidó, os 4 seguintes que foram na Colômbia. Esses 4 da Colômbia ainda foram reeditados em LP, mas o da Polidó nunca saiu. Então fiquei com esses discos, tá, dentre outros, né? E tá, muito bem. Um dia me apareceu um colecionador lá em casa e disse, Nireis, eu coleciono música do Roberto Carlos. Eu soube que você tem os primeiros discos. Ele disse, está aqui, amor. Novinho foi. Quanto você quer por esses discos? Eu digo, eu não vendo. Você, eu lhe vendo, você me paga, eu gasto dinheiro. E aí? não dá sentido. Aí ele foi e disse, o que, que eu faço para comprar? Ele disse, eu tenho uma relação aqui, um papel aqui com a relação dos discos que me faltam de raridades. Então, se me conseguir... cada 4 discos que você me conseguiu, eu dou um do Roberto Carlos. Aí o negócio. Aí ele levou a lista. Pois não é que esse cara me trouxe quase todos os discos da lista e me levou todos os discos do Roberto Carlos. É uma das histórias. É muito legal. Então, o critério para um disco entrar na coleção é que seja gravado até 64, né? É, porque o disco de 78 rotações, chamado disco de cera, começaram a fabricar aqui no Brasil em 1902, pela Casa Edison do Frederico Figner. Sabia disso. E o último que saiu foi o Odeon 14.888, em 1964. Quem é o cantor? Que era a gravação. A gravação de era, uma dupla sertaneja, nem me lembro não. Esses sertanejos caipira. Autêntico. Original ainda. Autêntico. Mas me diga uma coisa, você chegou a passar tudo para digital?
Está tudo digitalizado. Tudo digitalizado. Que maravilha, hein? Tá. Parabéns. E preservado. Quem faz esse trabalho é meu filho, Otacílio de Azevedo Neto. Uhum. Eu dei a ele o nome do meu pai, né? É. Muito bom, grande amigo, o Otacílio. Otacílio, técnico de primeira, né? Uhum. Sensível e tudo. O cara deu muita assistência na época do ProAudio, no começo, que a gente tinha um problema sério com os gravadores da época, que era o Haddad. Só ele conseguia, ele e Marquinhos, conseguiam mexer nesse Marcos equipamento. Almeida, um abração para o Marcos. Só o Otacílio e o Marquinhos que faziam, que mexiam nesse equipamento. O Otacílio não é para ser meu filho, não, mas é um gênio. É, ele pegou um toca-discos original, né? Tirou o braço do toca-discos fora, jogou fora, e fabricou um braço reto, que ele colocou atrás um caminho tirado de uma impressora digital, e colocou o braço lá, quer dizer, o braço vai reto, não tem curva. Então não há perigo de... É feito como feito uma gravação, né? Então não tem distorção nem no começo nem no final. Como o toca-discos comum tem, né? Ele veio disso. Inventou uma máquina de lavar disco. É um toca-discos antigo, ele colocou lá. Tem uma mangueirinha que recebe a água do ar-condicionado lá para lavar o disco. E o disco é lavado com uma escova dental, escova de dente, né? Porque penetra nos sucos, né? Limpa dentro dos sucos. Porque eu lavar o disco comum, passa o sabão, mas não limpa dentro. É. E essa máquina dele limpa dentro. E ele comprou um aparelhamento, tem um estúdio lá na minha casa, o estúdio é dele, e faz todo o trabalho de... Inclusive ele faz para as pessoas que quiserem, né? O serviço também faz. E ele trabalha para o Instituto Moreira Salles. Ah, perfeito. E ele é especialista em rádio, em transmissão de rádio. Né? Ele trabalha com transmissão de rádio, transmissores, antenas, tudo ele mexe. Ele monta a emissora e dá assistência técnica. É um gêniozinho nosso. Tem algum item que você ainda quer e não conseguiu ainda, que está faltando na coleção? Rapaz, isso é uma pergunta muito comum. As pessoas me fazem. Aí eu lembro que um poema que meu pai fez, um soneto que meu pai fez, cujo título é Desejar. Então, o disco que falta na minha coleção é o que eu mais desejo. Né? Então, eu, no próprio instante em que eu consigo aquele disco, ele já perde metade do valor. Então eu lembro o poema do meu pai que começa assim: desejar é melhor do que possuir. A posse é o ponto primordial da morte do desejo. Perde a graça, né? Não que perca a graça totalmente, mas eu entendo isso aí, eu acho que todos nós passamos por isso, né? Assim, de alguma forma. É uma realidade. Até com mulher acontece isso. É. Sim, e você falou dos discos, né? Que, inclusive, eu vivo dizendo para os amigos, né? Que a gente está vivendo uma época que não existe mais, a tendência é que não tenha mais o suporte, né? Agora tudo é streaming, né? Tudo está na nuvem, né? E para mim é uma tristeza, né? Você não poder comprar um jornal, daqui a pouco não vai ter mais livro, né? E também, eu lembro do dia que eu saí de casa para comprar um CD player, eu gostava muito de CD, e não existia mais, eu não sabia que não existia mais. Fui no centro comprar e não existia mais. Então, falando do CD player agora, e a sua coleção de aparelhos? Eu sonhava quando era garoto, então Super 8. Em projetar desenho animado, né? Na parede, né? E filmar também. E filmar, né? Mas filmar nem tanto. Eu queria. Mas é massa, então você gostaria de ter um projetor. Um projetor. E chamar os amigos do bairro para assistir filme. É tipo um cinema, né? Eu tinha esse sonho. Eu tenho alguns projetores. O mais antigo que eu tenho é o Pate Baby, da década de 20. Ele é manual. Eita! A gente passa manualmente. O filme que ele calça, né? É o 9,5 milímetro.
Era um filme criado na década de 20 para concorrer com 16mm, pelo seguinte, porque ele tinha a largura, porque o 16mm tem furo de um lado e do outro. Uhum. E o 16mm sonoro tem furo só de um lado, do outro lado é a trilha. Uhum. Né? Uhum. Então o quadro é um pouco menor do que a largura do filme. O 9,5mm é da largura da tela. Entendeu? Certo. Sem as bordas. E como é que ele anda? Ele tem um furo central. Que entre um quadro e outro tem um buraquinho. Olha. Então o quadro é do mesmo tamanho do 16mm, mas. Funciona ainda esse equipamento? Funciona. É francês? É francês. É da terra que inventou o cinema, né? O Lumière, né? Rapaz, que coisa. Pois é, tem o 9,5mm, eu tenho um projetor 8mm, tem um Super 8, tem o outro projetor que é 16mm, mas é. Como é que se diz? Não é profissional, não. É de esses que vendia pelo reembolso postal. Né? Ah, Naba Filme tinha, né? Naba Filme tinha algumas coisas, tinha até filme também, né? Falar nisso, eu tenho uma máquina de filmagem Bolex, né? E tenho outra Bolex pequena, que ela é muito interessante. Você abria ela, colocava um filme de 16mm dentro, mas ela não filmava 16mm, ela filmava 8mm, uma banda do filme. Uhum. Quando terminava o filme, você ia lá dentro da câmera escura, virava e filmava o outro lado. Rapaz, que coisa! É incrível, né? Mas como são engenhosos, né? Mas assim. Os aparelhos, os gramofones, né? E eu tenho muitos aparelhos de cinema, inclusive aqueles aparelhos para emendar filme, para montar. Moviola. Moviola, essas coisas todas. Além disso, eu tenho a parte fotográfica, máquinas fotográficas. Então, vamos deixar os gramofones para depois, vamos falar de. Né? Máquina de caixão, máquina de fole, máquina de reflexo, tudo isso eu tenho. Agora, a parte do gramofone é o seguinte. Quando eu era menino, já falei, lá em casa tinha esse gramofone, que era um Mirafone. Cada gramofone tinha um nome. O Mirafone tinha uma boca assim, como aqueles instrumentos da polícia, da banda de música, né? Todo niquelado. Era muito bonito o aparelho. Mas o aparelho que eu tenho já é assim, tipo uma flor, formado por 9 peças. Uhum. Né? Então, a maneira. Em 1963, em junho, eu comecei meu programa, eu coloquei no ar pela primeira vez. E em 63 mesmo, um dos meus ouvintes era um cidadão chamado Descartes Selvas Braga, que morava em Porangaba. E manifestou a vontade de me conhecer. Eu fui bater lá na casa dele. Ele tinha quase 1000 discos do tempo da Casa S, 1902 a 20. Não é? Então ele ouvia num gramofone lá. E o gramofone tinha uma boca imensa. Eu digo, que gramofone é esse com uma boca tão grande? Não, mandei fazer no funileiro. A boca dele era pequena, tocava baixo, ele toca mais alto. Mas assim, eu tenho a boca ainda guardada aqui. Ah, original. Você quer para você a boca original? Quero. Aí eu fiquei com a mulher, trouxe para mim a boca. Muito bem. Foi isso uma dádiva, esse presente. Aí, em 66, ele morreu. Ele já era idoso. Então, em 66, ele morreu. Aí, quando foi em 68, me aparece lá na minha casa. Minha casa tem uma sala chamada de Castro Serra Braga, em homenagem a ele. Aí me aparece um filho dele que eu não conhecia. Jaime Serra Braga. Eu sou Jaime Selva Braga, sou filho. Eu sei, eu ouvi sua fala, inclusive, você gravou um discurso aí em fita e tal.
Aí conversamos e tal, ele cantou uma modinha que tinha letra do avô dele, aquele negócio e tal. Até que ele me disse, cadê o gramofone? Eu digo, eu não tenho gramofone. Tem, sim, meu pai deixou o gramofone dele para você. Eu digo, não, nem soube disso. Depois vamos lá buscar, eu digo, bora. Aí entrei no jipe dele. O restante do aparelho. Aí ele foi bater lá na casa de um dos no irmão dele, que tinha um apelido de véio. E tá, chegamos lá, cadê o gramofone? A mulher disse, está lá no quintal. Cheguei lá, o gramofone todo desmanchado, né? Levando sol e chuva. Né? Só tinha boa máquina, né? Eu peguei tudo de pecinha, botei dentro de um saco, trouxe para casa, montei esse gramofone todinho, lubrifiquei, ajeitei, as peças enferrujadas mandei cromar. Ficou uma joia o gramofone. Aí refiz, é o gramofone principal da minha coleção. Já tenho mais 6, mas esse é o principal. Funcionando perfeitamente. Então, esse é o que deixou de ser o desejo, né? É. Mas esse aí acho que não deixou de ser desejo, não, né? Mas o picape normal toca também, eu disse, de 78 rotações, né? Bom, atualmente o picape normal é esse do meu filho, lá no estúdio dele. Uhum. Porque o que eu ouço os digitalizados. Isso aí. Só ouço os digitalizados. E eu ia até lhe perguntar, o gramofone, o primeiro, você já falou agora, né? Mas esses outros aparelhos, como é que você foi conseguindo? Bom, teve um aparelho, que o nome é fonógrafo, que ele é anterior ao disco. Ele tem um cilindro. Cilindro. A gravação vinha no cilindro, é a invenção do Edison, né? Então, eu tenho um aparelho desse que roda cilindro. E tem alguns cilindros para ouvir, mas não tem nenhum nacional. Todos são estrangeiros. E esse aparelho eu comprei no Mercado Livre. O cara botou lá para vender e eu comprei. Na época foi R$4.500. Em compensação, eu comprei, quase no mesmo dia, comprei um microfone daqueles 44BX da RCA Vita, que ele parece uma casinha de abelha, né? Em perfeito estado, comprei por R$500. Foi caro. Microfone caro. Quer dizer, o Mercado Livre tem isso, né? Essas coisas, né? Porque a pessoa tem guardado e não sabe o valor real, né? É, exato. Aí, outros não sabem o valor, extrapola. É, também tem isso. Tem sempre o ganancioso que quer aproveitar da situação. Acho que é como eu tenho umas moedas lá em casa, que era do meu pai, eu achava que valia uma fortuna. Não vale nada, não, absolutamente nada, só o valor afetivo mesmo. Né? É porque não tem raridade, né? O aspecto é a raridade. É, né? O que é sobra como o preço. Livro. É como livro, né? Livro tem que ser o livro raro, em bom estado. Vale a edição, né? Por sinal, existe uma história que eu li certa vez, que um cidadão colecionava livros raros. Então havia um livro que só ele tinha. Nenhum outro colecionador tinha aquele livro. Então ele vivia se vangloriando disso. Um dia apareceu um livro desse, outro igual, lá em Londres. Né? Ele morava aqui em São Paulo. Aí ele ficou louco. Eu tinha um exemplar único, agora tem dois. Aí pegou um avião e foi bater em Londres. Levou dinheiro. Chegou lá, perguntou quanto o cara queria no livro. Não vendo da coisa, certo? Ele botou dinheiro e o cara terminou vendendo. Quando ele terminou de comprar o livro, jogou na lareira para pegar fogo. Sim. Porque o dele seria o único. Coisa de colecionador que não. Que eu não aprovo, né? Realmente. Não tem como aprovar, né? E eu tenho um amigo, né, o Lessa, que a gente colecionava muito disco e tudo. Aí ele dizia, rapaz, existe uma diferença do juntador, até falei aqui no começo, né? E do colecionador. O juntador, ele junta tudo, né? O colecionador tem um critério. Né? O juntador é acumulador, né? Acumulador. E o colecionador tem um critério. Né? Você tem vários critérios, né? Tanto
mestre diz, no, nos discos, como, como nos aparelhos, né? Mas também tem outras coleções, né? Tem coleção de carteira de cigarro, né? Tem, tampinha de refrigerante. Aqui existia um sabonete chamado Eucalau, que você comprava uma caixa, tinha três sabonetes na caixa, mas também vinha três estampas colecionáveis. Então você colecionava, eles distribuíam um álbum, você metia com ângulo para você meter as figuras. Então colecionava as figurinhas do sabonete Eucalau. Eu tenho uma coleção quase completa. E tenho alguns álbuns para servir de amostra, né? De várias épocas, porque os primeiros álbuns tinham uma cara, os últimos tinham, já tinha outra, uma capa diferente e tal. Aí tem essa coleção de estampas Eucalau. Eu tenho a coleção de almanacs de farmácia, os almanaczinhos de farmácia que vinham para as farmácias, e elas distribuíam com os fregueses, né? Isso anualmente, isso acabou-se, né? Então, tinha um deles... biotônico, né? Tinha um almanac biotônico. Fontoura, etc. Tem um deles que é o Bristol. Esse Bristol, eu tenho uma coleção de 1902 a 1975. Todos, sem faltar um. Né? É todo, é de 1902 a 70, tem um tamanho. De 71 a 75, ele diminuiu de tamanho. Depois sumiu. Foi bem. Então, eu tenho uma farmácia, eu tenho N rótulos, rótulo de café, rótulo de sabão, rótulo de qualquer coisa. Né? Cearense, né? Mas também tem o limite de tempo, até 1900 e alguma coisa, ou continua fazendo? É, porque na verdade se eu fosse pegar os rótulos atuais, né? Eu acho que nem cabia na minha casa. Então eu tenho os rótulos mais conhecidos, mais antigos. Eram bem artesanais, né? Era uma coisa bem, bem feita com capricho. Era, exatamente. Inclusive, o Nereza, ele você trabalhou fazendo flâmula, não era isso? Foi, eu fui desenhista muitos anos. Eu desenhei de 1951 a 62. Podia ser desenho publicitário. Fazia propaganda para jornal, rótulo para garrafa, rótulo para roda. Foi desenho, eu fazia. Mas era, foi agência? Era agência ou você trabalhava? Foi, eu fiz parte da agência, de uma agência que tinha aqui chamada Exacta, cujo dono era, chamava-se Ezequiel Cisnando Xenofonte, meu grande amigo. Eu tive dois grandes amigos na publicidade, Ezequiel Cisnando Xenofonte e o Kleber Grangeiro, Alciro Kleber Grangeiro, também grande amigo. Quando foi em 1962, em 52 eu fiz um concurso público, passei em segundo lugar no Brasil para desenhista do Ministério da Aeronáutica. Nunca fui nomeado. Um cara aqui, filho do Quintino Cunha, assumiu no meu lugar. Ah, você pode pedir a aposentadoria, né? Não foi nomeado, já está. Quando foi em 62, exatamente 10 anos depois, eu entrei pela janela, né? Fui lá no Denox, estavam precisando de um desenho, de uns mapas, eu fui lá, fiz o desenho do mapa. Dr. Rui Simões de Mendes, que era o chefe do serviço de piscicultura, gostou do meu trabalho. Você quer trabalhar aqui? Oi. Posso trabalhar. Disse, é o seguinte, eu vou mandar para o Rio de Janeiro. Nesse tempo, a sede do Denão era no Rio de Janeiro, né? Apesar da capital já ser em Brasília. Mas era no Rio de Janeiro a sede do Denão. Aí, eu mando para lá a solicitação autorizando lhe contratar. E se vier favorável, você recebe todo atrasado. Você passa três, quatro meses chegar isso, aí você recebe todo atrasado. Mas se chegar negativo, você perde o trabalho. Eu digo, não vou ficar não. Você manda, se vier, quando chegar, você me chama. Tá certo. Aí quando foi quatro meses depois, chegou. Eu digo, para que eu não fiquei? O dinheiro. Era uma aposta, né? Era um negócio de, né? Um risco, mas que eu pensaria, né? Aí eu
me empreguei no Denal. Quando eu me empreguei no Denal, aí eu abandonei o freelancer, né? O desenho. Publicidade, né? É, publicidade. Porque eu sofria muito. Tinha, já era casado, tinha que chegar em casa levando o leite do menino. É. E não tinha, às vezes, né? Tinha que me girar, era uma agonia. Freelancer era só. Emprego não, emprego era um ordenado mensal. Tá? É, e para o governo, mais tranquilo ainda. Aí eu entrei no dia 1 de junho de 1962. Quando foi no dia 11 de junho de 1962, o João Goulart baixou um decreto que todo contratado passasse a ser efetivado. Funcionário público federal. Oh, meu Deus. 11 dias de trabalho. Presentão, hein? E pelo visto, você é muito bom de datas, né? Você decora tudo mesmo, nomes e datas. É, um bocado. A memória dele é excepcional. Rapaz, eu estou impressionado. Então justificou, né, aquele outro concurso que você passou e não chamaram. Né? Então ficou um pelo feita a justiça. Foi feita a justiça. Se pudesse reivindicar o atrasado... era melhor. Sim, e nessa época já tinha o rádio, já tinha um programa de rádio, já, né? Em 62? Não, comecei em 63. 63, né? Foi. E já era arquivo de cera? Era. É, né? Aí está até hoje na Rádio Universitária. Foi. Né? Foi o seguinte, eu estava em casa ouvindo o programa. Eu sempre gostei de ouvir programa de músicas antigas. E tinha um locutor aqui chamado Eduardo Fernandes, que era conhecido como Dudu, que tinha um programa de rádio chamado Recordando e Lembrando. A princípio parece uma redundância, né? Uma redundância, mas não é. É porque era recordando, porque ele botava os discos antigos. E lembrando, porque ele lembrava os produtos para você comprar e tal, entendeu? Recordando e lembrando. Então, ele tinha uma característica que era uma valsa chamada de autoria de Antenor Gene Silva, que se chamava Até o Mar Chorou. Um dia, ele botou outra característica. Eu digo, que droga é essa? Não, o programa tem que ser tradicional. É. Não, ele botou sempre... Mudou a característica, sem ver nem para quê, não dá nenhum aviso, nem coisa nenhuma. Quando foi lá para o meio do programa, ele disse, se algum ouvinte tiver um disco chamado Até o Mar Chorou, tocado por Antenor Gene Silva, e puder nos emprestar, nós copiaremos aqui num acetato e lhe devolveremos, porque a nossa característica quebrou-se. Muito bem, aí eu pensei aqui comigo, já que ele vai copiar num acetato, porque ele não já tinha feito isso. Antes. O backup. Aí eu peguei o meu disco. É. Até o Mar Chorou, eu botei debaixo do braço e levei para lá. Eu era muito, eu aqui com essa, quando eu era rapaz, que tinha 20 anos de idade, eu não conversava aqui, se eu visse um microfone desse, eu me tremia todo. Eu era super... Tímido, né? É, quando eu estava em casa, chegava o pessoal de fora, eu entrava, para não dar boa noite. Não dar boa noite. Aí, eu disse, bom, daqui o disco e tal, com ele. Disse, como é que você tem esse disco? Eu comecei a conversar com ele, né? Contei que eu tinha uma coleçãozinha de disco, e ele gostou da conversa, né? Aí disse... Eduardo, vai entrar no ar. Eu moro aqui. Aí me levou para o estúdio. Chegou lá, fez a fala dele e tudo e tal. Botou uma música para tocar. Disse, na próxima nós vamos conversar. Eu disse, não, rapaz. Falar em microfone, não, beleza. Aí, coisa e tal. Aí, ele terminou botando para me falar. Né? Aí eu falei... Disse umas besteiras, tremia que só uma vara verde. Aí, no outro sábado, ele disse, sábado trago umas curiosidades em disco para a gente conversar aqui. Eu fiquei indo. Quando estava com uns 4 ou 5 sábados sendo entrevistado por ele, eu resolvi fazer um programa. Aí eu peguei um programa lá produzido,
produzi um mais ou menos nos moldes dele, e tal, e coisa, locutor, blá, técnica, blá, blá, blá. Copiei tudo direitinho. Aí produzi o primeiro disco, Arquivo de Cera. Isso eu copiei, não é mérito meu, não. Arquivo de Cera é uma cópia de um programa que eu ouvia na Rádio Nacional chamado Museu de Cera. Porque Museu de Cera, você sabe o que é, né? Uhum. Um museu cheio daqueles personagens feitos em cera. E o Hebe de Boscoli tinha muito disco de cera, e ele fez um programa com um disco de cera, uhum, e deu o nome do programa de Museu de Cera. Porque ele tinha um disco de cera antigo. É interessante. Muito bem. Aí eu, para não botar Museu de Cera, botei Arquivo de Cera. Aí ficou. Aí eu apresentei o programa lá, ele achou muito bom e tal. Ele me levou Armando Vasconcelos, Armando Vasconcelos achou muito bom também e tal. Aí me deu uma tabela e disse, agora você vai vender o programa. Estou desgraçado, não vendo. Já tinha isso na época, né? Não nasci para isso. Aí terminou não indo para o ar. Aí eu fiquei com o programa debaixo do braço e tal, e coisa, aí e embora para casa. Quando eu passo ali na praça hoje, que se chama Clóvis Bevilacqua, eu chamava isso na época Praça da Bandeira, eu passei em frente àquela casa no formato de rádio, que era a Rádio Urapuru. Urapuru. Eu entrei. Rapaz, eu queria fazer aqui um programa de rádio e tal. Quando eu olhei, um rapaz assim que eu conhecia, que era amigo do... Eu estudava junto com o meu irmão. Então, olha, tem uns programas assim, assim. Não, ninguém tem interesse por isso, não. Tá certo. Isso era o ano, que ano era esse? 63. Aí eu... Tá certo. Aí eu saí. Quando eu ia saindo, vinha passando um rapaz muito bem penteadinho, de brilhantina. Uhum. Eu digo, você é? Eu sou Carlos Alberto. Era locutor e discotecário. Digo, olha, eu trouxe aqui um programa assim. Bora aqui falar com Alfredo, não me lembro o nome do diretor, era o diretor da rádio, diretor artístico da rádio. Eu fui falar com ele. Aí ele achou ódio. Faça o seguinte. Dá para você fazer logo o primeiro no domingo? Eu digo, dá. Pois venha domingo, meio-dia. Diga ali ao Carvalho que bote no ar o programa do Carvalho. Era o cara que disse, não tinha. Uhum. Bem feito. Bem feito. Eu cheguei na Carvalho, o homem disse que botasse no ar o programa. Afrânio Peixoto. Afrânio Peixoto, é. Aí. Famoso. Aí ele teve que botar no ar, né? Aí quando foi domingo eu estava lá no ponto. Eu fiz um programa para dois apresentadores, eu e o locutor da hora. Aí o locutor da hora era Juarez Silveira, que eu não conhecia. Aí. Grande nome. Aí apresentamos o primeiro programa, foi uma beleza, recebeu até telefonemas. Uhum. Aí, muito bem, aí eu fiquei fazendo Arquivo de Cera todos os domingos. Até que o horário foi bom, eu fiz o horário, né? Aí o Cid Carvalho tomou para botar o antenas em rotativa dele. E me passou para amanhã. Eu fico de manhã, não tem problema. Aí eu fiz o horário da manhã. Aí fiquei na Rádio Irapuru. Um dia chegou um repórter lá em casa chamado João Mar Pereira, que era dos Diários e Rádio Associados. Aí chegou lá e me entrevistou, bateu foto, aquela coisa. Então ele publicou uma página inteira no Correio do Ceará, uma reportagem sobre o programa Arquivo de Cera. Ou para quê? Uma emissora associada que tem a Ceará Rádio Clube. É. Fazer uma reportagem sobre o programa. Da concorrente? Da concorrente. Aí é complicado. Resultado, me chamaram lá na Ceará de Clube para me contratar. Aí eu fui, passei a fazer o programa lá e me sabotaram de todo jeito. Me botaram para fazer um programa diário à noite, de 15 minutos. Eu saía de casa lá no Rodolfo Teófilo e ia para
Parque da Criança ali, né? Já era. Ali onde era, onde é hoje o Edson Queiroz, né? Onde era o Canal 2. Ah, sim, o Canal 2, onde é a holding, onde é a holding do Edson Isso. Queiroz. Saía-se tudinho para fazer um programa de 15 minutos todo dia, né? Aí eu fiz ainda um tempo e tal, e conversei, aí não vi, nunca me pagaram. Eu deixei, voltei para Irapuru. Rapaz, aí da Irapuru, na Irapuru eu fazia de graça. Uhum. E toda a vida eu fiz de graça, por isso é que o programa era bom. Uhum. Porque assim, senão enchia de propaganda. Propaganda, né? Aí eu fiz da Irapuru. Fui para Serrata, voltei para Irapuru, aí fui para a Rádio Dragão do Mar, quando o Cid Carvalho foi para a Rádio Dragão do Mar, me levou. Aí, da Rádio Dragão do Mar, ele foi para a Rádio Cidade, me levou também, fui para a Rádio Cidade. Aí eu me reencontrei com a Fran, uhum. Peixoto. Porque a Rádio Cidade é a antiga Irapuru, né? Que você mudou de nome, né? Aí, estive lá na até que, em 1990, eu já funcionário da Universidade Federal, a Ivonete Maia me convidou para eu fazer um programa na Rádio Universitária. E que eu vou trazer o arquivo de cera para cá. Ah, tudo bem, eu trouxe. Então, está desde 90 que está na Rádio Universitária. Desde 90. Aproveitar que tem, que foi falado na Rádio Universitária, tem aqui algumas frases, algumas observações das pessoas que estão assistindo, né? Pessoal, dá boa noite aqui. O Maestro Poti, o Olímpio Rocha, grande compositor, amigo nosso, gente muito boa. Ô, Olímpio, qualquer dia vem aqui Olímpio, conversar com a gente. Isso. O Marcos Dias, né, do Grupo Mil, que é um amigo nosso. O Maestro Poti também é bom. É, Poti tem muita história, ele já tá convidado, inclusive, né? Falta só marcar o dia. É, Augusta, que é minha cunhada, gente boa demais, lá no Rio tá assistindo. É, o Maestro Poti diz assim: a memória de Nireis é que deve ter sido a grande incentivadora. Lembrar como ele lembra, ajuda a guardar. Invejo por tudo. Lembra até da Lurdinha. Aí, o Wagner, amigo meu, Wagner Gordinho. Mais um significativo compartilhamento do interesse geral para o mundo cultural do Ceará. Parabéns. Aí, várias boas noites aqui. Da Francisca Sampaio, do Wagner também. O Otacílio, que trabalha com a gente aqui também, do sobre aquele disco, que seria a dupla Jararaca e Ratinho? Talvez, né? Aquela dupla que gravou o disco lá. Né? É, o Zé Vicente, né, que é músico e tudo, amigo nosso, ele bota assim: boa noite, muito bom ver e ouvir o Mestre Nireis, guardião e cuidador de um tesouro. Gratidão a vocês por trazê-lo. Sonho visitá-lo e levar meu primeiro disco de vinil, Caminhos da América. O Edmar Amaral fala: opa, muito bom. O Raimundo Neto, nosso grande amigo também, que é outra figura que vamos convidado já aqui no ar, né? Raimundo é. Grande amigo Nireis, um homem de imenso valor, uma referência para todos nós. Aí a minha cunhada, outra cunhada que está assistindo, diz assim, que é sortudo, foi aquele negócio do João Goulart que efetivou, né? Foi daquela hora. O Eduardo Fernandes, o Raimundo Neto diz, o Eduardo Fernandes era pai do Will Nogueira. Era. Pai do Will Nogueira, ele lembrou aqui. O Olímpio disse que sempre é uma beleza ouvir o Nireis. O Zé Vicente repete, volta a falar: sou assíduo ouvinte do Arquivo de Cera aos domingos pela Rádio Universitária. E o Márcio Andrade, amigo nosso, meio do bicudo, pessoal, assim, ele diz: grande Nireis, historiador, paraquedista e o fenômeno da cultura do nosso país. Paraquedista? Quando eu completei 80 anos de idade. Ah, foi mesmo, foi. Resolvi dar um salto de paraquedas. Falei com o Valdone e a equipe dele me ajeitou lá e nós saltamos. Aí o cabo é corajoso. No dia 17 de maio, dois dias depois do meu aniversário. Dia 7 de maio. Parabéns de assistir, viu, Nireis? Você pulando de paraquedas. Tem filmado isso aí, claro, né? Porque o Valdone filma tudo. Eu me lembro, realmente, você me fez lembrar. Nem agora eu tava lembrando disso. Ainda bem que não foi com a história do padre dos balões, né? Que o padre foi embora, né? Nunca mais ouviu falar, né? É. Mas é histórico, né? 17 de maio, né? É isso aí. Essas pessoas que estão assistindo, se quiserem mandar perguntas, né? Ajudem a gente aqui, né? Pode lembra de se inscrever no canal e dar o like e fazer os comentários, porque isso aí vai auxiliar muito aqui a gente no desenvolvimento do trabalho da gente, porque a gente quer levar o melhor para vocês aí. Quando a gente pensa em trazer uma pessoa como o Nireis,
uma história dessa, uma história viva, uma história viva, é com esse objetivo, né, de fazer com que as pessoas possam viajar nessa história dele, tá? Nireis, e o Nireis fã, o que é que você ouve? Qual o cantor? Assim, eu vou dar aqui meu depoimento, que eu gosto muito de música desde pequeno. A minha família Benavides é uma família muito musical, mas eu nunca ouvi uma voz como a do Galhardo. Eu nunca ouvi, inclusive tem até um especial do Roberto Carlos na televisão, né? Que ele canta ao lado, né? Quando Carlos Galhardo. Quando ele entra, meu amigo, o que é aquilo? Ele tem um vibrato natural, né? Um vibrato natural é assim, e uma afinação, né? Quem tenta cantar como eu tento, né? Sabe o valor de uma afinação. É uma afinação, né? Qual é o seu grande cantor? O pesquisador, como eu sou, me considero, claro. Ele não tem fã, não é fã de ninguém. Ah. Ele é fã de todos os artistas. Uhum. Agora, a gente tem que reconhecer algumas coisas. Por exemplo, quem ensinou o Brasil a cantar na voz feminina foi a Carmen Miranda. Todas as cantoras após Carmen Miranda cantaram imitando ela. Uhum. Emília Bárbara, Cidia Almeida, Odete Amaral, etc, etc. E o cantor, digamos, um dos mais antigos do Brasil era o Francisco Alves. Meu pai era fã do Francisco Alves. Embora mais antigo dele fosse o Vicente Celestino. Sim. O Vicente Celestino era tenor. E o Francisco Alves cantou por muito tempo, até 1938, ele tinha uma voz maravilhosa. Depois ele embolou a voz. Ficou... Agora quase nem se entendia o que ele dizia. Mas... O papai dizia a mesma coisa. O papai dizia mesmo que ele tinha uns LPs. Não, a partir daqui eu não compro mais os LPs dele. Pois é, então... Mas a gente precisa ver, por exemplo, existem cantores que, se eu falar aqui, você nunca ouviu falar, mas que são magistrais. Nestor Amaral realmente um deles. Nuno Roland é outro. O Nuno Roland tem uma voz privilegiada, né? Sabia cantar, sabia colocar a voz, né? Ia lá embaixo nos tons mais baixos, ia lá em cima nos tons mais altos. O Galhardo, por exemplo, o Galhardo tem uma voz maviosa, né? Ele tem orações dele que ele dá voz de cabeça que parece um sonho, né? E a voz agradável, né? Essa peça que o Galhardo cantou junto com o Roberto Carlos, você vê, fascinação. O Roberto Carlos canta, quando ele canta é outra coisa. É fascinação, né? É, exatamente. É muito bonito, é uma voz de travesseiro mesmo. Né? Mas o Carlos Galhardo tinha suas limitações. Uhum. Ele não dava grave. Então, quando chegou para ele uma gravação, por exemplo, como Se Ela Perguntar, para ele gravar, foi preciso mudar a melodia para que ele pudesse gravar. Porque tinha uma parte muito baixa, ele pá, se apagava. Subia. Né? Então ele tem isso. Se ela um dia por acaso perguntar por mim, diga por favor que eu sou feliz. Ele não dava. Então ele mudou para... Se ela um dia por acaso perguntar por mim, diga por favor que eu sou feliz, para poder... Pra... As músicas eram lindas, né? A memória do Nenê também para melodias e tudo, não é só, né? não é só as histórias, mas a melodia. Aí eu queria aproveitar, só se, pois se bem, der mas, pra... Diga, depois eu falo. Mas no agudo ele era excepcional, fora de série. Ele fazia uma voz de cabeça como ninguém. Existe uma valsa chamada Apenas Tu, que é sublime o final dessa valsa. E ele foi cantando bem até o final, né? Até o fim da vida. Foi, né? Ficou com um trêmulo, né? Sim. Sim, mas. Né? Isso é natural. Mas assim, mas ele já velho cantava muito bem. Você vê o seguinte: Orlando Silva começou em 34, quando foi em 47, mais ou menos, já era outro Orlando Silva, com outra voz, outra. Silvio Calda doou um pouco mais, mas. Ficou, botava força para cantar no fim.
e não saía. O Chico Alves, como eu disse, já embolou a voz. E assim são todos os cantores, né? Chegam a um determinado ponto e acabam. Eu só conheci um cantor no Brasil que começou a cantar com 21 anos e morreu com 93 anos cantando com a mesma voz e dançando nos palcos. Quem? Roberto Silva. Roberto Silva. Você pega uma gravação, um LP do Roberto Silva, o último LP dele, pega a primeira gravação de 78 dele, é a mesma voz, a mesma desenvoltura, a mesma coisa. Foi um cantor que ficou. Não sei se é porque ele não tinha vícios. Ele não fumava, não bebia. É. Aí você ia perguntar... já que tem uma memória muito boa, um caso assim, clássico assim, de plágio, você tem... Pode contar algum para nós? Eu tenho uma listagem com mais de 150 músicas. Tá difícil, né? É. Eu tenho um. Eu sou muito fã do Chaplin, né? Eu até ia perguntar se você também tem filmes, né? Mas depois a gente falar sobre isso. Que tem uma cena lá, eu não lembro qual é o filme agora. Eu acho que é Luz da Cidade. Que ele tá correndo e tá tocando uma musiquinha. Que é a mesma melodia do amigo do Roberto Carlos, né? Pode ter sido também uma coisa de inconsciente, né? Ele assistiu o filme. É, existe. Aí depois de 10 anos fez a música, aquilo ali veio, ele não sabe de onde veio, né? Exatamente. Nem percebe. Pode não ter sido má fé. Inclusive, as músicas eram do próprio Chaplin, né? Chaplin compunha as músicas. Mas então, você vê, por exemplo, tinha um compositor paulista. Autor de Ronda, se lembra? Sim, Vanzolini? Paulo Vanzolini. Ele fez o Ronda. O Ronda é uma coxa de retalhos. Uhum. A introdução é de uma música que eu tenho, o disco. A primeira parte é de outro. E a segunda parte é de outro. Tá danado. O Orlando Silva gravou em 1938 uma música que diz: um juramento falso faz a gente sofrer, um sorriso fingido dos lábios de uma mulher. Quando se tem amizade, sofre-se dor de verdade. Segunda parte. É duro, é triste, é cruel a dor de uma saudade, quando se teve nas mãos a felicidade. É o Paulo Vanzolini, não é? É o Ronda, a segunda parte de Ronda. Se eu soubesse, quem quisesse, se alguém me diria. Porque deve acontecer realmente muito por conta de. Acho que não é nem a má fé mesmo, como você falou, é questão de ficar aquilo no ouvido. Né? Mas o Vanzolini, acho que não é só esse caso, não, tem algumas outras, né? Pois é, eu acho que ele era profissional nisso. Porque só na Ronda são três partes, né? Três plágios. Não. Ele pegou e fez uma coxa de retalho, como você também falou, né? É a esperteza. ele pode até ter se aproveitado da lei, né? Que são 8 compassos, né? Isso não é um caso, não. Não é um caso, não. Eu tenho um livro chamado Plágio em Música, que o autor é um advogado, e ele termina o livro dizendo: plagiário é aquele que não tem dinheiro para se defender. Eita. Ele, como advogado, ele disse isso com propriedade. Com propriedade, com convicção. É verdade. Na sua opinião, assim, qual a época de ouro da música brasileira mesmo? Né? Bom, a época de ouro considerada por mim, pelo grande pesquisador Ari Vasconcelos, pelo Lúcio Rangel, pelo José Ramos Tinhorão e outros pesquisadores por aí afora, vai de 1929 a 39. Depois de 39 começou a degenerar. E antes disso já era degenerar. Os Estados Unidos, todo mundo sabe que ele toma conta do mundo. Então, culturalmente, ele tem uma grande fazer propaganda com ele mesmo. Isso. Então, ele tomou conta da música mundial até 1929. Em 1929, o craque da bolsa.
aos Estados Unidos, liquidou-se. Então deixou de comprar a cultura alheia. Então a melhor música do mundo não é só a do Brasil, não. A do mundo inteiro, de qualquer país do mundo, a melhor música é a partir de 1929. Porque o pessoal passou a produzir sem o molde norte-americano. Ah, interessante. Né? E por que vai até 1939? Segunda Guerra Mundial. Começou a guerra. O americano voltou. Uhum. E enriqueceu. O Raimundo Neto, ele fez uma pergunta aqui ao Nireis. E aí, Neto, tudo bom, cara? Um abraço. Obrigado. Gente fina demais. Como o Nireis vê a Fortaleza ainda hoje desmemoriada, que mesmo com grandes memorialistas que temos, estão se indo, não aprende a preservar o pouco que ainda temos? Bom, o problema é o seguinte, é que para que você preserve, não basta somente você querer preservar. É preciso que você tenha dinheiro. Recurso. Os grandes ricos daqui do Ceará, nenhum tem esse espírito. Verdade. O único cidadão aqui que tem mais um pouco de dinheiro e que tem sensibilidade é o Pio. Sim. O resto é o resto. Mas é o Pio que morreu? Ou... Não, é o filho. É o filho, o filho, né? É. Uhum. É, ele realmente... Pio Rodrigues. Pio Rodrigues. É, né? Pio Rodrigues. Ele, inclusive, compõe também, grava e tudo, tem os trabalhos gravados. E existe algum item na sua coleção estrangeiro? Equipamento, eu acho que tem, né? É, gramofone, essas coisas. É, aparelhos, né? são todos estrangeiros, com exceção de um gramofone pequeno que eu tenho, que foi fabricado no Rio Grande do Sul. Porque aqui teve uma fábrica de disco em 1913, de um cidadão chamado Saverio Leonetti, que era dono da fábrica A Elétrica, que gravou disco em 1913 até para a Argentina. Francisco Canaro gravou lá. E ele fabricou esses gramofones. Mas ele não deixa de ter peças vindas de fora. Sim. Uhum. O diafragma, que é onde a cabeça, onde tem agulha para tocar o disco, ele é importado. Mas o resto do gramofone é todo nacional. Mas os discos de 78 de rotações, não, né? São todos de músicas nacionais, né? Só, todos. Não tem nada de Frank Sinatra, nada da época. Não, não, não. Uhum. Todos são nacionais. E o Silvio? Tem alguma exceção. Por exemplo, um cantor americano que cantou a música brasileira. Certo. Né? Legal. E filmes? Você tem alguma paixão pelo cinema? Eu gosto muito, mas eu não tenho, não no consegui. Coração não, não. Não consegui filme. Filme é muito difícil. Uhum. Você vê que o Brasil tinha a empresa Cinédia, que fez filmes miraculosos com Francisco Alves, Silvio Caldas, Carmen Miranda, Aurora Miranda, etc. Tem até o Ébrio, né, com o Vicente Celestino, né? Pois bem, não, houve um incêndio lá, pegou fogo todos os filmes. Então ela ficou arranjando com colecionador, tirando cópia para poder refazer. E assim mesmo, muito pouco. Você vai assistir, por exemplo, um pedaço de um filme cantando, Chico Alves cantando, comprei uma fantasia para você, pulando, porque falta um pedaço. Falta um pedaço. Então não há condição. É difícil o filme, muito difícil. E filmes documentários da cidade, essa coisa toda, foi feito um aqui em 1922 para comemorar o centenário da independência. Esse filme eu comprei ao Paulo Salles, porque ele comprou em São Paulo e fez uma comparação em 1963 com a época, que filmou os mesmos locais. Mas como o trânsito já estava complicado... Tinha umas que o outro foi filmado de um bonde que ia do sertão para... Foi obrigado a filmar no sentido contrário, por causa da mão, na época, não permitia. Quer dizer, não ficou bom. É o único filme que eu tenho. O resto, eu só tenho algumas cópias que eu tenho conseguido pela internet. E lembrando aqui do nosso amigo Neo Pinel, um abração, cara, obrigado pelo prestígio aí.
E Luiz Gonzaga, você deve ter muita coisa, né? Todos os discos, né, do Luiz Gonzaga tem 78 anotações. E, para não fugir à regra, um amigo meu que é especialista em Luiz Gonzaga e que tem um site sobre o Luiz Gonzaga, o Paulo Vanderlei, ele me doou todas as gravações em LP do Luiz Gonzaga, eu tenho no meu computador. Paulo Vanderlei, inclusive, está preparando um livro, uma coisa primorosa. Sobre Luiz Gonzaga. História é outro que vem pra cá. É, né? O cara que eu conheço. Deus que eu acredito que ele unireis para conhecer de Luiz Gonzaga. E ele, desde menino, ele conviveu, né, com a família dele, conviveu com Luiz Gonzaga. Então, ele, agora recentemente, tinha umas coisas do Luiz Gonzaga que ele comprou. Estava lá no Rio de Janeiro, o cara sabia que ele é um pesquisador. E vendeu a ele. Ligou para ele e disse: rapaz, eu estou com esse negócio aqui, estou querendo lhe vender. Aí depois ele conta essa história. Ele mesmo conta, né? Ele mesmo conta. Mas a importância dele foi grande, né? Porque na difusão do forró. Olha, quando o Luiz Gonzaga começou em 1941, só tocando valsas e choros, já foi uma coisa formidável, porque ele foi o maior sanfoneiro que o Brasil vai ver. Você sabe o que é você que conhece instrumentos, você sabe o que é você pegar um instrumento e dominar o instrumento? O instrumento fazia parte dele. Pronto, fazia parte dele. Tem gente que tem uma sanfona, mas fica flat, né? Ele não, ele toca e a gente esquece que ele está tocando. O bom flautista, você esquece da flauta. É verdade. Se torna uma coisa só. Uma coisa exatamente. Só, é isso mesmo. O grande músico é assim. É. Dominguinhos era assim. A partir daí, ele entrou na parte cantada e começou a explorar o folclore, etc. Né? Fazendo primeiro parceria com o Humberto Teixeira, cearense, e depois com o Zé Dantas, etc. Ele foi a grande aquisição que o Brasil teve na época em que o Brasil se entregou ao Iê e à Bossa Nova. A única resistência quem era? Luiz Gonzaga. Né? Luiz Gonzaga é quem sustentou. Foi, falando até que ele pensou em desistir, ficou muito desestimulado. Exatamente. Nessa época, né? Mas aguentou. Mas segurou firme. Ainda bem. Aí depois ele retornou com força total. Né? Inclusive o Fagner, né? Estimulou muito, né? Ele estava no auge, né? Aí isso me fez me lembrar de uma coisa. Ele tem uma música muito bonita, que não é dele, né? Que ele gravou, quando o Papa veio aqui, né? Em 82. É de um padre. 80, né? O Padre Gotardo, é isso? O Padre Gotardo? 1980, eu acho. 1980, não foi? Você abre exceções assim na sua coleção para colocar um item desse, do Luiz Gonzaga cantando para o Papa? Não, eu tenho porque o Paulo Vanderlei me mandou. Tudo que é do... Inclusive jingles de propaganda, ele me mandou também, cantado pelo Luiz Gonzaga. Luiz Gonzaga, né? Eu lembro de alguns na televisão que ele fazia. Ele fez muito eu filme. Eu gostaria. Né? Eu gostaria de ter, mas nunca consegui, jingles de propaganda. Eu consegui uns dois ou três só, das boas décadas, né? Cantado por Manezinho Araújo. Todo mundo gravou, o Galhardo, o Gilberto Alves, todos eles gravavam jingles na época, porque o rádio gravava em disco 78 e rodava. Isso. Na programação. Por exemplo, existe uma música do Ari Barroso que diz: Maria, o teu nome principia na palma da minha mão. Né? Pois bem, o Galhardo gravou um jingle que ele dizia: Maria, de olhos claros, cor do dia, pestanas de negro tom, vê-se logo maravilha que tu usas, Cilion. Tem outro com Jorge Veiga que diz: Eu sou Jorge Veiga, cantor de samba de break. Eu faço a barba com gilete tech. Este novo aparelho de fazer a barba, eu me barbeio no instante. Eu sou um tipo elegante, já sei o nome de cor.
Gillette Tech. Isso tudo está só na memória. Está só na memória, tudo isso. É. Só na memória. Não tem gravado, não. Não tem gravado. Mas aí você ouvia e decorou, como eu decorei do Center 1. É, semana passada. Exatamente. Tinha outro que dizia assim. A gente pensa que ao romper do dia o galo canta para saudar o sol, mas no entanto ele diz somente: se eu tivesse dente só usava eu calor. E ainda tinha o humor, né? É. Tinha um elemento do humor. Que coisa interessante, mas seria interessante realmente se isso tivesse em arquivo, né? Se alguém tivesse tido essa... O Manézinho Araújo tinha um negócio do que ele fazia, que era uma propaganda do sal de fruta Eno, que o sujeito que não toma sal de fruta Eno tem mau humor. Então ele é do contra. Sim. Ah, você sabe quem disse? Não, eu sou do contra. Quero não, não, não. Então o Manézinho fazia, gravou uns jingles com esse negócio de sou do contra. Mas não, eu não tenho. Nem lembra? Nem me lembro. Só algumas observações aqui de nossos espectadores aqui, nossos internautas, né? O Edmar Amaral, ele diz, ele quer presentear toda a mesa com o livro dele, Duas Sementes e Alguns Contos, ó. Ganhamos um livro aqui, cara. Beleza. Beleza. Muito obrigado pela. Vai ficar aqui no nosso. E essas sementes brotem. Exatamente. É. O Olímpio Rocha disse que o Pio Rodrigues faz parte da Academia Cearense de Letras. Olha aí, um registro interessante, né? É compositor e também. Né? O Edmar fala aqui do. O Edmar Amaral, esse dos livros. Ele disse que tem um plágio recente. Caetano canta com a Martinália. Lembra já o nome? Acha no YouTube os dois cantando. Percebo melodia igual a música da Jovem Guarda, da Vanusa. Quando o carteiro chegou, o meu nome gritou. Inclusive, essa música nem é da Jovem Guarda, é uma regravação, né, de música mais antiga, não é isso? Essa do carteiro. Isaurinha Garcia foi quem gravou a original. Primeira vez, E é o nome da música, ele lembrou, é Pé do Meu Samba, que tem esse plágio. Aí o Raimundo Neto está dizendo que isso é uma maravilha de história. O original é Mensagem. Mensagem. Exatamente. Então, Eu confundi com Pelo Telefone, né? O Chefe da Polícia, mas são duas músicas realmente. Ilês, deixa eu te perguntar uma coisa. Você disse que começou com aquele presente, né, que a família ganhou, você com 5 anos e tal. De repente aqueles 80 discos e aquele equipamento virou todo esse museu. E aí a gente vê, às vezes, o governo com dificuldade de manter um museu de imagem de som, um museu de uma maneira geral, uma livraria, uma biblioteca. Como é que você mantém 27 mil discos de cera, todos aqueles objetos que você tem? Como é que você faz para manter isso dentro da sua casa? Rapaz, é o seguinte, é um amor. É um amor. Eu fui casado com uma mulher que gostava também do que eu gostava. Minha mulher cansou de eu chegar do meu trabalho. Eu tinha recebido uma determinada coisa de alguém, eu tinha comprado, e não tinha onde botar, estava no pé da parede. Quando eu chegava em casa, tinha um vão desocupado, disse: está aqui, isso aqui é seu. Ela se ajeitava lá, botava a cozinha junto com a copa e tal, mas me ajudou muito. Minha mulher Maria Zenita Rodrigues de Azevedo, ela faleceu em 2013. E nós fizemos este museu. E agora eu conto com a ajuda do meu filho Otacílio de Azevedo, né, na parte de som. Tem a ajuda da minha filha Terezinha de Azevedo, que ela é bibliotecária. E ela faz a minha biblioteca lá, é toda catalogada, tudo catalogado. E ela organiza tudo, todo o museu, arruma e tal, até briga comigo quando eu tiro as coisas do lugar. E eu tenho um filho
que é excepcional, que é, nasceu com alguns problemas, mas felizmente ele só afetou a fala, né? Então ele não fala bem, mas ele é um gentleman, é quem recebe as pessoas na minha casa, quem bota para dentro, quem dá cadeira para sentar, quem traz o livro para assinar. Ele é um... está com o time completo. É o meu secretário. Quem me lembra a hora de eu tomar meu remédio. Olha que maravilha. Maravilha. É o time completo, viu aí? Deixa eu te fazer, então, uma outra pergunta aqui agora. Eu estava vendo aqui que a gente tem algumas personalidades aqui no Brasil. Uma delas ela veio com o nome de Joaquim José da Silva Xavier, que chamaram de Tiradentes. Outro é Edson Arantes do Nascimento, que isso aí está vivo ainda, transformou-se em Pelé. Miguel Ângelo de Azevedo, como foi que se transformou em Nireis? O que é Nireis? Boa pergunta. Nireis foi o seguinte: quando eu nasci, eu era pequenininho, já fui pequenininho. Mas hoje é grande. Eu era vermelhinho e louro. Então me puseram o apelido de Inglês. Ele é o inglês e tal. Aí sabe como é, as pessoas não falam direito com as crianças. Uhum. Inglês, terminou em Nireis. Olha aí. Você não pensou em incorporar esse nome nos seus filhos, assim, tipo assim, como se fosse um sobrenome novo, né? Eu tenho o meu Nireis, filho, né? Mais novo. Meu filho mais novo, depois de anterior a esse meu secretário, é o Nireis. Eu botei o nome dele, Nireis. Então, quem sabe um doido aí deixa alguma coisa pro Nireis, né? E eu não posso receber porque não sou Nirei. Mas já tem um Nirei. Já tem que receber. Então o nome dele é Nirei de Azevedo. Ele trabalha na TVC, no Canal 5, como arquivista. Uhum. Olha, todo mundo seguindo aí o mesmo, né? É. E falar em arquivista, DNA. Falar nisso, como é que você vai deixar essa obra, esse acervo? Como é que você vê daqui a 10, 20 anos, 30 anos, pessoas fazendo pesquisas? O Otacílio vai continuar? Eu creio que sim, pelo seguinte: antes da pandemia, uns 2 anos antes da pandemia, eu registrei uma firma, Arquivo Nireis S.A., cujos sócios são eu, minha filha Terezinha, meu filho Otacílio, meu filho Nireis e meu filho Mário. Então, eu morrendo, fica no meu lugar 5. Esse negócio vai continuar. Né? Ainda tem uns 25 anos aí pela frente. É, né? Ainda tem deixão aí. Já tem neto? Tenho bisneto. Tem bisneto? Tenho um bisneto norueguês. Tem um bisneto sueco. Eita. E tem um bisneto português. Ele disparou a família de Nireis pelo mundo. Tem uma bisneta manauara. O Raimundo Neto, ele fez uma observação, contou aqui um fato, vamos ver se é verdade, se realmente ele se confirma, né? Ele diz assim: uma vez o Nireis me disse que quando sabia que alguém de idade ia morrer, né? E morria, ele ia para a casa do recém-falecido e ia explorar o quintal. Ali ele encontrava algumas das relíquias que tem hoje no arquivo Nireis. Isso é folclore, né, Nireis? Não é bem assim. Eu conheci, por exemplo, um desenhista, Mário Dias, que foi ele que me levou para o Denópolis. Estavam precisando de um desenhista, ele era desenhista, mas estava muito ocupado lá e disse que me conhecia. O chefe lá mandou ele me levar e ele me levou. Graças a ele eu consegui o emprego. Então, Mário Dias Maia era o nome dele. Então, ele tinha alguns discos antigos. E eu ficava por lá, pelejando para tomar esses discos, né? Mas ele era irredutível e tal. Mas aqui e lá ele soltava um. E sabe, depois eu terminei conseguindo o que eu queria. Todos os que eu queria.
E o resto ficou por lá. Coisa boa, mas eu já tinha. Uhum. Mas eu tinha uma sede danada num quartinho que ele tinha, mais ou menos do tamanho desse quarto. Uhum. Desse vão que nós estamos. Cheio de revistas antigas. Cena Muda, o Cruzeiro, o Malho, Careta, essas revistas antigas, com caricaturas antigas, fotografias antigas, matérias, ilustração brasileira, uhum. Coisas formidáveis dentro desse quarto. Eu tinha uma sede danada nisso, mas quando foi um dia eu soube que ele tinha morrido. Aí eu não fui lá porque eu não gosto de parecer urubu, né? Então fiquei na minha e tal. Quando foi um belo dia, a mulher dele me procurou. Eu disse, eu queria falar com o senhor e tal, telefone, né? Eu fui lá. Eu disse, está aqui, ó. Aqui a radiola do Mário, está aqui os discos dele e tal. Se o senhor se interessar, eu digo, não, não tem nenhum interesse, nem pela radiola, nem pelo Deus. A radiola ele tinha mexido, tinha transformado a radiola de corda em elétrica, botou motor, estava toda alterada, toda guaribada. Aí eu não tinha interesse nem pela radiola, nem pelos discos. Aí eu digo, não, o que eu tenho interesse dele é por aquele quartinho que está cheio de revista. Aquilo ali compro. Disse, ô, senhor Nireza, eu peguei aquelas revistas, fiz um monte no quintal e toquei fogo. Oh, meu Deus. Eita, brincadeira. Chorou não, Nireza, nessa hora? Claro. É, tá de lascar. Aí é de lascar. Sim, e o acervo de pinturas do Nireza? Existe? Você não tem vontade de fazer um livro? Eu estou aqui com um livro de um amigo meu que infelizmente de meus desenhos? Sim. Eu não tenho nenhum. Não tem? A única coisa que eu tenho de meus desenhos é uma coleção de flâmulas que eu tenho de vários amigos e de vários locais e nos meus as flâmulas que eu fabriquei. Eu tive uma fábrica de silkscreen e eu fabricava flâmulas. Mas nesses, no Denox, por exemplo, esses desenhos que você fez... Não, são desenhos técnicos, cara. Ah, é, não tem nada a ver com artístico. É, não tem. São desenhos... E agora... Plantas de casa, planta de açude, essas coisas. E agora não faz mais nada, não desenha mais, não? Não, eu acho que se nem eu for pinta. Desenhar, eu nem acerto. Nem pinta também, não. Pintura também não. Pintura também não, né? Não. Direito, uma pergunta que a gente sempre faz aqui. Peraí, vamos falar primeiro do forró, né? Ah, sim, do forró. Eu já vi aqui duas vezes e passo para outra coisa. O primeiro registro, o Neo Pinel, um pesquisador também, né? Inclusive, não, também ele gosta de fazer o registro, né? Para contar a história do forró e para perpetuar a importância, né, do forró na nossa cultura, né? Que, inclusive, é difundido no mundo todo, né? Tem lugar que toca mais forró bom do que aqui, né? Você tem a lembrança do primeiro registro de um forró e também de uma gravação que já teve o título de forró, né? Já teve o ritmo forró escrito na capa do disco? O disco de 78 rotações, as capas dele eram muito frágeis, com papel... facilmente se rasgava, e é uma capa assim com um buraco para a gente ver o rótulo disso. Uhum. Então não tem capa. Mas né? No selo? A capa do disco veio surgir com LP. Certo. Né? Uhum. Que praticamente acabou-se com CD, porque não cabe nada ali. Uhum. Então, a primeira referência, a palavra forró. Uhum. É um disco que foi citado pelo Pinel, que é de Xerém e Tapuia. Xerém cearense, de Baturité, e a Tapuia também, irmã dele. Eles saíram daqui, tinha uma trupe aqui do pequeno Edson, que era irmão dele também,
E terminou essa trupe e eles migraram para o hoje Sudeste, né? Naquele tempo a gente chamava Sul. Sul, é. Então foram para o Sul e lá ele fez dupla com a irmã dele. A irmã dele usava o nome de Tapuia e ele era Xerém. Então a dupla Xerém e Tapuia gravou um disco cujo título vinha a palavra forró. Essa foi a coisa. Mas se você for ouvir o disco, não é um forró. Não é um forró. Sim. Não é. É uma cantiga sertaneja, daquele, até parecido com aquele do tipo do lado do sul. Né? Agora, os primeiros forrós, né, que surgiram foi exatamente na época do Luiz Gonzaga. Né? Uhum. Foi com o Luiz Gonzaga que o forró surgiu. Agora, como eu falei no Neo Pinel, ele é um grande propagandista do meu trabalho. Eu agradeço muito a ele, porque onde ele chega, que faz uma entrevista, ele fala no meu nome. É verdade. E nós nos conhecemos tudo, mas não tão de perto, né? E ele... uma vez eu assisti um programa com uma moça que faz umas entrevistas aí na televisão aberta, e ele falou, eu estava assistindo, quando ele falou no meu nome. Ele é muito agradecido, a gente vê que ele fez esse vídeo aí, espontâneo. Pois é, e eu agradeço muito. Isso é um reconhecimento, né? Um reconhecimento merecido. Sim, e tem a ver com o que você plantou, né? Uma vez eu fiz um trabalho para o Museu do Ceará e usei algumas coisas assim, de época, da época que eu estava fazendo. E eu usei a música Rural dele. Eu acho muito Rural. Eu acho muito boa aquela música. Eu acho que foi a melhor coisa que ele já fez. Sim. É muito boa. Aquele sotaque árabe, né? Misturado. Formidável. Então. É um dos nossos patrimônios. Né? O Neo Pinel ele consegue ser, ao mesmo tempo, popular. E ter essa. E erudito. Ter essa uma certa erudição, né? No sentido de preservar, né? A nossa cultura, né? Com bom humor ainda, né? Ainda tem um lance do humor, né? O humor é muito interessante, porque é feito para usar o humor e ser engraçado, é preciso ser inteligente. Não é qualquer um, não. Você é um piadista, você, né? Hein? Você é um piadista, né? Eu estava na Rádio Universitária uma vez, né? Aí ele entrou, o Nireis, muito sério, né? Eu conhecia pouco, né? Ainda conheço pouco, infelizmente, né? Só visitei sua casa uma vez fazer uma pesquisa. Aí ele entrou assim, olhou para o Nelson Augusto, aí contou uma piada e saiu. A piada do cara que trabalhava com as duas mãos e com as pernas. Sim. Não pode contar que hora dessa. Tu ainda lembra? Lembro demais. Aí saiu, todo mundo ficou rindo da discoteca da rádio. Disse, o Nereis é piadista, né? Eu não sabia disso. Sim, Nereis, e o que é que você dá maior valor? Essa é a pergunta que a gente sempre faz aqui no final. Daqui a uns anos a gente vai fazer um apanhado de todas as opiniões, né? Colocar um maior valor para todo mundo. O que é que você dá maior valor? Mó valor. Mó valor. Como? Uma coisa que você dá maior valor. A gente sabe que você gosta muito de discos, da memória, de preservar a memória, né? Já disseram aqui que era amizade. Assim, já disseram aqui. Para ser mais direto, assim, o povo disse que o cearense dá mó valor à farinha rapadura, né? O que é que o Nireis dá mó valor? Rapaz, é. Você sabe que é uma pergunta que parece fácil, mas é difícil. O que é que eu dou mais valor? Dá um mau valor. Mau valor. Conversar com os amigos, estar na sua casa ouvindo as músicas. Ouvindo as músicas, selecionando as músicas do programa. O que eu dou mais valor, vou dizer o que é? A sinceridade. Sinceridade. Tudo bem. A sinceridade. Basta que eu lhe diga. Você sabe quantos amigos eu tenho? Um. Opa! Acabou de sorte, né? Não vou dizer aqui porque os outros vão ficar com raiva. Ficar. Os outros vão virar inimigo, né?
Tudo bem. Então, olha, para a gente foi uma honra enorme, um prazer. Né? E, foi assim, ligeiro demais. Foi, passou bastante, né? E a gente... O nosso objetivo aqui é esse, né? É trazer pessoas como você. Eu estou chamando de você de propósito, viu? Sei que eu podia chamar de senhor. Eu nem perguntei se eu podia chamar de você, mas eu estou chamando de propósito. Trazer pessoas como você aqui para deixar, né, a sua marca, né, no nosso programa, para que as pessoas possam depois assistir os programas todos e ficar para a posteridade, né, que o YouTube não apaga, né, fica lá. Né? Fica e a gente também fica colocando pedaços da entrevista, né, que já é uma coisa de praxe, né, nesse formato. Fica colocando nas redes sociais, né. E eu espero que ajude também, né, a difundir o seu trabalho, que é muito bonito, é invejado. Muito importante. Viu? E eu espero que ele demore, se perpetue por muito tempo. Muito bem. Obrigado pela... Eu agradeço a oportunidade. Foi muito boa a conversa aqui. Eu gosto sempre de um bate-papo desse tipo. E eu sei que amanhã a gente vai lembrar de muitas coisas que a gente podia ter perguntado, mas infelizmente é o tempo, né? Vocês ouviram o som do Douglas Gama, estão vendo as imagens também do nosso amigo Éder Bicudo. E espero que vocês tenham dado o maior valor, a gente deu o maior valor. E na próxima terça estaremos de volta. Muito obrigado, Nireis, mais uma vez. Obrigado, Nireis. Valeu, viu? Muito obrigado.